E aí, pessoal? Tudo bem com vocês, gente? Como é que estão aí, pessoal? Eu espero que todos estejam bem. Nós aqui. Deixa eu arrumar o bigode aqui que tá feio. Não dá pra colocar a mão na boca. Por causa do produto que a gente tá passando aí. Finalizando aqui, gente, o eito. Graças a Deus, essa parte de cá tá finalizada. Graças a Deus. Perdi um galão de água aqui, gente. Perdi 50 litros de água. Esse tambor aqui, essa bambona, tombou ali. A mulinha tinha saído arrastando ela o dia que a gente trouxe aqui pra cima. E eu endireitei ela ali e acabou ficando em falso. Cheguei que ela tava tombada e vazou toda a água. Mas graças a Deus que deu pra gente fazer toda essa parte de cá com a água que a gente tinha. A gente tinha um pouco de água lá em cima, um tanto de água lá em cima. E tinha mais uma dessa aqui ainda cheia, né? Essa aqui cheia. Aí deu para fazer tudo. Aí tava faltando a metade para baixo. Graças a Deus essa parte aqui ficou finalizada, gente. Olha só como que está hoje. Marque bem aí, pessoal. Marque bem como que está hoje aí, ó. Aqui. Daqui 20 ou 30 dias eu volto aqui para mostrar para vocês o resultado do nosso trabalho. Para vocês verem como que vai estar. Esse mato aí, esse caetê, não vai sobrar nada, vai ficar só o capinzinho mesmo. Olha como tá bonito, gente, o capim tá muito bonito. Tem alguma parte que tá bem fechada, igual aqui, ó. Ó, isso aqui é tudo é paredão MG12. Algumas partes aqui, bastante partes aqui é braquiária, essa parte mais escura, né? E tem bastante parte que é paredão. Mas tá bonito aqui, gente, tá bonito demais, ó. E a gente está passando aqui o produto para acabar com esse caetê, né? O matinho, ervas daninhas aí do meio. Daqui, como eu disse, 20 ou 30 dias eu volto aqui e vou mostrar para vocês como que vai estar. Vai estar parecendo só o capim. Assim eu espero, né? Começou uma garoazinha aqui, gente, fininha. Amanheceu garoando, na verdade, hoje. E aí na parte da tarde choveu muito, né? Na verdade, de ontem para hoje. Deu um toró d'água aí, mais um chuvão mesmo. Sempre que eu estou falando aqui, gente, ou acaba a bateria ou acaba a memória do celular. Como eu estava dizendo, deu um chuvão ontem, à tarde, à noite, mais chuva mesmo. Aí hoje amanheceu o tempão fechado, garoandinho, daí a parte da tarde daí deu uma melhorada. E eu aproveitei para vir aqui para terminar o herbicida, né? E graças a Deus deu certo, apesar de ter vazado, ter perdido a água aí. Mas não tem problema, porque aqui a gente já terminou, a parte de cima que a gente já terminou. Tem o fundo ali, mas daí já estamos perto da água, a gente pega a água lá e puxa para cima. Não vai ter problema. Agora a gente vai descer pro rancho, descansar, né? Aproveitar que já veio a garoazinha aí também. Vamos aproveitar para descansar. Logo a gente vai estar passando lá naquela parte de lá, ó, lá de trás, lá, ou aqui, ó. Lá, aquela parte de trás lá, já tá precisando. Tive andando ontem à tarde lá. Tá, daqui não parece, mas andando lá no meio tá bem cheio de mato também. E é esse caetê, né? O caetê cresce muito. Bom, gente, vamos lá. Tá me doendo aqui os ombros. Que senhor amado do céu, misericórdia. Mas graças a Deus, serviço de hoje finalizado. Vamos descer lá, a gente finaliza o vídeo com vocês lá embaixo, beleza? Bora lá então.
Pronto, gente. Chegamos aqui embaixo já no barraco. Já ajeitei ali o foguinho para ir acendendo. Esse somzinho lá, as brasas. Deixei arrumadinho lá. Olha o porquinho, ele tá assustado com nós, ó. Olha o porquinho ali. Já lavei a cara para tirar o cheiro do produto aí, né? Eu não sei se é porque eu estou falando o nome aqui no canal, que os vídeos não tá dando visualização. O bichão tá parecendo um tapete, arrepiadão. Não sei se é porque algumas palavras que a gente fala acaba cortando o engajamento do nosso vídeo. Eu não sei o que acontece. Sei que tem vez nossos vídeos aqui, nossa, tá dando muito péssimo, né? Aproveitar, gente, que cheguei. Nossa, está doido aqui. Aproveitar que cheguei agora, finalzinho da tarde, antes que anoiteça, a gente finalizar o vídeo. Enquanto isso, eu vou pegar aqui umas mexericas. Nesse ano, gente, só essa mexerica aqui de cima que deu boa, hein? Só esse pé de mexerica aqui de cima aqui carregou bem. E eu tô colocando a mão na camisa. Lavei a mão com um sabão lá e tô pondo a mão na camisa. Esse pode. Aproveitei o restinho do produto que sobrou lá em cima. Do produto que sobrou lá de cima, eu passei em volta de casa. Pessoal, eu queria já aproveitar também esse vídeo. Agradecer os amigos aqui pelo carinho especial que tem com a gente. As mexericas aí, ó. Olha que maravilha. Pelo carinho que cada um tem com a gente aí. No último vídeo que eu tive fazendo, penúltimo vídeo, bastante gente deixou bastante mensagem pra gente. Mensagens positivas, de incentivo, nos dando apoio, nos dando força. E eu só posso aqui agradecer. Teve um comentário que me chamou atenção, que me deixou até emocionado, foi de uma senhora que disse que... Vou passar um pouquinho aqui pra pegar mais as imagens. Uma senhora que disse que ela perdeu o esposo dela e a filha dela recentemente. E ela só não entrou em depressão, assim diz o comentário dela. Ela só não entrou em depressão porque assiste aqui nossos vídeos, né? Nossos vídeos transmitem uma paz, uma harmonia. E diz ela que ela não entrou em depressão devido a assistir aos nossos vídeos. Eu fiquei até emocionado com o comentário. Queria mandar um abraço para ela. Acabei esquecendo o nome dela agora. Mas, enfim, o que eu queria deixar fico feliz que nossos vídeos, de alguma maneira, ajudam as pessoas, né? Tá ajudando. Muitas mensagens já recebi de pessoas que disseram que nossos vídeos aqui transmitem paz e que... Muitos têm se curado da crise de ansiedade, têm controlado a crise de ansiedade através dos nossos vídeos, né? E eu acredito sim, gente, que nossos vídeos transmitem mesmo um ar de paz, de harmonia aqui, devido à natureza, né? Devido ao lugar que a gente está, devido a toda essa natureza. E fico feliz de alguma forma estar colaborando com a vida das pessoas aí, né? Muitos. Tem crise de ansiedade, muitos que acabam entrando em depressão, acabam assistindo nossos vídeos, acabam controlando, né, a depressão, acabam controlando crise de ansiedade. Então, queria agradecer aqui pelo carinho mais uma vez e que Deus abençoe a vida de cada uma dessas pessoas que estão sempre com a gente, nos apoiando, nos transmitindo também aquela... transmitindo o que os nossos vídeos aí transmitem para essas pessoas, nos dizendo, né, o que nossos vídeos significa para vocês aí. Muito obrigado por sempre estar com a gente e pelos comentários aí positivos da gente, beleza? Bom, é isso, gente. Vamos colher aqui uma mexeriquinha e vamos lá comer uma mexeriquinha agora. Finalzinho da tarde, ó, o porquinho já veio aqui, ó. Comer uma mexeriquinha também, ó. Vamos coletar aqui, ó. Dá muito boa isso aqui, hein, ó. Só não vai dar para mim comer aqui porque agora eu sujei a mão. Vou colher e vou levar para lá pro rancho para gente comer lá, beleza? Já volto com vocês lá no rancho. Bom, é isso aí, gente. Então, só finalizar o vídeo aqui agora. Comendo uma mexeriquinha, né? Olha aí, ó. Que beleza, que maravilha. Tive de
Tive de vir comer a mexerica aqui embaixo, gente, porque o porquinho me acompanha lá pra cima. Eu até ia comer umas lá, mas o porquinho começou a mastigar lá e bater a boca. E eu sou igual minha mãe, eu me incomodo com barulho de mastigado de pedra, de mastigado de abóbora, como diz minha mãe. Começou a bater a boca lá, comendo mexerica, mascando mexerica, e aí fazendo um barulho meio ruim. Aí eu desci pra cá pra comer mexerica, bem tranquilo. Muito bom essa mexerica, gente. Uma delícia, hein? Muito bom mesmo. Ah, pessoal, queria também falar nesse vídeo, aproveitar esse vídeo aqui. Pra falar, o que aconteceu? Ficamos sozinhos aqui no sítio. De novo. Nosso companheiro nos abandonou. Nosso companheiro foi embora. Tem um bezerro berrando lá em cima. Igual que é. Quem aí viu o guerreiro, conheceu o guerreiro? O campeão. Aqui nós estávamos chamando ele de campeão já. Tá chamando ele de campeão porque a Clarice costuma chamar de campeão também. Mais fácil para Clarice também. E a gente tinha um cachorrinho aqui no sítio. Foi um dos últimos cachorrinhos que a gente teve. Que eu me lembro, assim, desde que eu era criança, na verdade, acho que ele deveria ter a minha idade na época. Era muito velhinho ele. O nome dele era Campeão. Era um cachorrinho muito bom. E ele ficou tão velho, que ele morreu de velho. Pra você ter uma ideia. Tinha barba branca já. Não que barba branca seja sinal de velhice, né? Né? Mas, enfim. O cachorrinho era muito bom nosso. Era um vermelhinho, né? Chamava ele de Campeão. E aí eu coloquei o nome do guerreiro de Campeão. Ele começou a atender melhor por Campeão. Mas ele pegou e foi embora. Vazou na braquiária. Vazou na braquiária. Foi no domingo à noite. Acabou a luz aqui. Agora estou falando a prestação, né? Acabou a energia aqui no domingo, à tardezinha, bem tardezinha já. Eu estava fazendo janta. Foi a última vez que eu vi ele aqui no sítio. Estava fazendo janta e acabou a luz. Da anoiteceu. Na hora que anoiteceu, eu vi ele lá perto da parede. Ele não saía aqui da casinha. Daí eu vi ele lá perto da cozinha lá. De noitezinha. Daí no outro dia não amanheceu aqui. Daí quando voltou a energia de tarde, minha esposa mandando foto dele, que ele estava lá na vila. E o mais impressionante foi é que como que ele encontrou a casa lá na vila, se ele não conhecia lá o lugar para chegar até lá. Porque para ir daqui do sítio, chegou na fazenda lá, eu coloquei ele na caminhonete e foi até em casa. E para vir de lá para cá novamente, eu coloquei ele na caminhonete até na fazenda e veio da fazenda até aqui. Então ele não fez aquele percurso da fazenda até lá a casa da vila. E por incrível que pareça, na segunda-feira de manhã ele amanheceu lá, deitadinho, na cinza lá pro lado de fora, lá da tela da casa, lá na beira da rua, onde eu queimei umas folhas de coqueiro. Amanheceu lá deitado, gente, foi incrível. Ele encontrou a casa. Agora eu não sei se é porque ele tem medo escuro, né? Pode ser que seja, guerreiro tem medo escuro. Ou ele sentiu falta das crianças, acostumou lá, né? E daí chegou lá, minha esposa já deu comida para ele. Com certeza agora ele não vai mais parar aqui, porque lá ele recebe comida de prato, né? E a ração dele ficou aqui no sítio. E por sinal eu vi que ele não tava querendo comer a ração mesmo, porque eu até comprei uma ração boa, mas ele tava comendo bem pouco. Se bem que essa ração ali, eles comem pouco mesmo. É uma ração bem boa, né? Bastante proteína. Mas enfim, fiquei sozinho aqui no sítio de novo. O guerreiro foi embora. Campeão. Foi embora. Deixou nós de novo. Eu acho que ele não vai acostumar aqui não, gente. Quase certeza. O que que os amigos acham?
Será que ele acostuma ou não? Olha o pavãozinho já. Eles não comem semente de laranja. Aí sempre estão em volta da gente. Se a gente está aqui por perto, eles ficam por aqui. Se a gente vai lá na cocheira do gado, aí porque também a gente coloca a ração lá, né? Daí eles vão lá no cocho para comer a ração também junto. Comer, às vezes, alugar os animais, né? É por isso, já acostumaram ir lá. Tem um bezerro berrando lá em cima. Tem uma vaquinha que tá pra parir aí, gente. Tá com a ubre cheia. Eu tô de olho nela esses dias. Ó, tem um bezerrinho correndo lá. Será que eu... Acho que é o da outra. Da outra vaca. Eu tô de olho na vaquinha, a pequena. Tá pra parir. Logo vai dar cria. Tá com o ubre bem cheio já. Acredito que em uma semana aí no máximo ela tá de cria. Tá com um bezerro novo. Aí vai ter novidade. Se prepare que vai ter novidade. A vaquinha vai parir. Se Deus quiser, logo ela traz bezerro aí. Até não sei se não é o bezerro dela aquele lá. Tá subindo lá o morro. Tô olhando aqui, vocês não estão vendo, mas eu tô vendo lá. Tem um bezerrinho subindo, mas não. Ele dava. Se fosse ele, tava mais molinho, né? A não ser que ela pariu de noite. Ah, não é o da outra mesmo. Da Guzerá. Se fosse aquele lá, tava muito grande para ser o bezerrinho novo. Gente, vai acabar o espaço aí. Valeu, obrigado. Deus abençoe a vida de cada um dos amigos aí. Chegaram até aqui o final do vídeo. Curtiram aí, ó. Mexeriquinha. Deus abençoe. Obrigado por assistir, obrigado por compartilhar. E obrigado por sempre estar com a gente aqui. Obrigado pelo carinho aí, gente. Tá molhando essa garoazinha que tá garoando. Os amigos não tá vendo, mas tá garoando. Aqui, ó, vou mostrar aqui pros amigos. Olha lá, ó, como é que tá. Tá branquinho aqui, ó. Tá uma garoinha bem fininha. Tá uma garoinha de moiabobo, sabe? É isso, gente. Valeu. Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Valeu, pessoal.